a nossa identidade, nossa via de informação, transparência e seriedade, cidadania e educação. Assembleia no dia a dia, assembleia do nosso lado. O que acontece no plenário, o que aparece no cenário. Pela TV Assembleia, a gente conhece o nosso estado. Nossa marca é mudar pra você se ver melhor. Aqui na TV Assembleia. Parlamentares aprovam as contas do governo do estado referentes ao exercício de 2015. Queda na produção de grãos. Deputados destacam a importância do Garantia Safra para os pequenos produtores rurais. Parlamentares cearenses avaliam a escolha do novo presidente da Câmara dos Deputados. OAB e Defensoria Pública debatem mudanças na Lei Maria da Penha. O primeiro expediente desta sexta-feira, 15 de julho de 2016, já está no ar. Bom dia. Dia de votação no plenário 13 de maio. Entre as propostas aprovadas, o projeto que trata sobre as contas públicas do governo referentes ao exercício de 2015. Na pauta de votação desta quinta-feira, um projeto de decreto legislativo que trata sobre as contas do governo no exercício de 2015. De acordo com a matéria, o Estado arrecadou 86,70%, o equivalente a R$ 23 bilhões do que estava previsto, que representa 8,43% a menos em comparação a 2014. Uma queda de R$ 3 bilhões. O Estado executou 85,52% da despesa autorizada para 2015. Em pronunciamento, o deputado Renato Roseno, do PSOL, destacou que menos de 50% do montante autorizado para políticas de trabalho e moradia foram executados. O parlamentar ressaltou ainda que o programa voltado para a garantia da segurança hídrica no Estado teve execução de menos de 10% do previsto. Na política de habitação, é menos casa. Na política de trabalho, menos incentivo a atividades geradoras de trabalho e renda. E no caso da seca, é você ter menos investimento exatamente para a pequenos reservatórios, acumulação hídrica, que permita, inclusive, uma distribuição melhor, né, da acumulação hídrica em todo o território, cearense. O deputado Evandro Leitão, do PDT, ressaltou que o governo tem priorizado investimentos com servidores públicos. Segundo ele, as despesas com pessoal chegaram a R$ 6 bilhões. O parlamentar defendeu ainda que o governo tem investido em diversas outras ações de combate à seca no estado. O governo do estado, ele conseguiu ao longo do ano de 2015, fazer investimentos na questão hídrica do estado, com adutoras, com poços profundos, enfim, carros-pipas, da forma que estava a dispor do mesmo, a fim de que nós pudéssemos estar atendendo às demandas, especialmente do interior do estado do Ceará, para que os nossos irmãos cearenses não pudessem passar por problemas maiores, especialmente no consumo da água, consumo humano da água. De acordo com a matéria, que além de ter sido aprovada aqui na Assembleia, também recebeu parecer favorável do Tribunal de Contas do Estado, o governo transferiu cerca de R$ 1 bilhão para instituições públicas e privadas. Desse montante, 63% para entidades privadas sem fins lucrativos, 18% para os municípios e 10% para os municípios, mas por meio de convênios. Dessa forma, houve uma queda de 17% nos repasses. Quem aprova, na realidade, as contas do governo é a Assembleia Legislativa, mas quem faz o parecer é o Tribunal de Contas do Estado do Ceará. Fizeram um parecer pela aprovação e nós aprovamos as contas de governo, como é sempre feito aqui na casa, com examinada, passando pelas comissões e analisadas pelos deputados também. Também estava na pauta de votação mensagem de autoria do Poder Executivo, que autoriza a transferência de R$ 280 mil para associações que visam a execução do Programa de Inclusão Econômica e Enfrentamento à Pobreza Rural. Os pescadores artesanais são o público-alvo. De acordo com o deputado Moisés Braz, do PT,
A verba será usada, sobretudo, para a compra de equipamentos para esses profissionais. Representa, primeiro, um reconhecimento da categoria organizada e, segundo, a possibilidade deles conseguir investimento para equipamentos, para melhorar a sua condição de trabalho e automaticamente entrar nesse mercado, já que eles são pescador artesanal, pesca sobretudo para a sua subsistência e aquilo que sobra eles conseguem comercializar, e esse é um incentivo para que ele possa comprar equipamento e, sobretudo, seja reconhecido como uma categoria aqui no estado do Ceará. Dados do IBGE mostram que a estimativa para a safra de grãos deste ano no Ceará caiu pela metade em julho. A estiagem afeta principalmente os pequenos agricultores que dependem do Garantia Safra. O deputado Moisés Braz destacou a responsabilidade dos municípios no processo de cadastro dos produtores rurais. Para este ano, a produção de grãos no estado foi estimada neste mês de julho em 327.960 toneladas, o que representou uma queda de 53,7% na comparação com o volume esperado no mês anterior, que era de 709 mil toneladas. Na comparação com a estimativa do início do ano, a queda é ainda maior, 69,1%. De acordo com o IBGE, a redução das expectativas foi motivada pela falta de chuvas nas regiões produtoras. A estiagem preocupa os deputados estaduais, principalmente em relação ao pagamento para o maior número de agricultores atingidos do Plano Garantia Safra. Em pronunciamento, o deputado Moisés Braz destacou o papel das prefeituras para assegurar que todos os produtores que necessitam sejam beneficiados. O meu pronunciamento foi no sentido de chamar aí os gestores públicos municipal, os técnicos, que agora começam a fazer o laudo técnico 2015-2016, para que esses agricultores, que aumentou, são 306 mil, possam ter acesso a esse laudo técnico e, se verdadeiramente eles tenham tido uma perca da safra, eles tenham acesso ao benefício, que é muito importante. Para o plano 2015-2016, deve haver um aumento no número de contemplados com o programa. Mais de 300 mil agricultores de 180 municípios cearenses deverão receber o benefício por conta das perdas na safra. Em aparte, o deputado Doutor Santana ressaltou as ações realizadas pela Secretaria de Desenvolvimento Agrário na capacitação dos produtores. Discutindo com eles um projeto que dê sustentação à sua produção e que torne a sua produção capaz de resistir às adversidades climáticas. Então é uma parceria que ela requer um empenho grande por parte do agricultor e também por parte do governo do estado, para que ele dê suporte para que o agricultor possa ter as condições objetivas de enfrentamento das adversidades climáticas. No próximo bloco, parlamentares avaliam o cenário político no Congresso Nacional com o novo presidente da Câmara dos Deputados. E o PIB do Ceará recua nos primeiros meses deste ano. Em um minuto. Para uma democracia funcionar bem, todo cidadão deve acompanhar seus candidatos, mesmo depois das eleições. Por isso é bom entender a função de cada cargo. Por exemplo, você sabe o que fazem os vereadores? Na Câmara Municipal, eles decidem o futuro do seu município. Os vereadores discutem e votam projetos que serão transformados em leis. Fiscalizam se o prefeito cuida bem do dinheiro público. Avaliam os orçamentos e levam à prefeitura as necessidades da população, ouvindo suas sugestões. E o prefeito? Você sabe qual é o seu papel? É dele a responsabilidade de usar o dinheiro que vem dos impostos para cuidar do dia a dia do seu município. Por exemplo, limpeza urbana, saneamento básico, manutenção de espaços públicos, postos de saúde e escolas. Além de cuidar do transporte público e desenvolver as atividades que garantem o bem-estar dos seus habitantes. Pronto, agora é só escolher seus candidatos. Quanto mais você participa da democracia, mais o seu município fica do jeito que você quer. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia. Identidade cultural tem a cara da nossa gente e mostra o melhor das manifestações artísticas do Ceará e do Nordeste. Todos os sábados, às 9 da noite. Se a população brasileira tivesse uma voz, hoje ela seria assim. E essa seria a voz dos políticos que representam hoje essa mesma população. Nós, mulheres, somos mais da metade da população, mas ocupamos menos de 10% dos cargos políticos. Faça nossa voz ser mais ouvida. Participe da política. A democracia agradece. Justiça Eleitoral. A justiça da democracia.
Sucessão no Congresso. A escolha de Rodrigo Maia para a presidência da Câmara dos Deputados repercutiu entre os parlamentares cearenses. O deputado Rodrigo Maia, do DEM do Rio de Janeiro, conseguiu vencer o principal adversário, Rogério Rosso, do PSD do Distrito Federal, na disputa pela presidência da Câmara. O presidente foi eleito em segundo turno, com 285 votos contra 170 de Rosso. O deputado Rodrigo Maia permanecerá no comando da Câmara Federal apenas até o dia 1º de fevereiro, que é quando terminaria o mandato do deputado Eduardo Cunha, que renunciou ao cargo de presidente sob pressão na semana passada. Eduardo Cunha conseguiu, junto com aliados, o adiamento da votação na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara sobre a cassação do mandato. Quanto a Rodrigo Maia, ele já tinha vencido o Rosso no primeiro turno, com uma diferença de 14 votos, 120 contra 106, com apoio das bancadas do próprio DEM, do PSDB, PPS e PSB. No segundo turno, conseguiu angariar também o apoio de outros partidos, como o PDT, PCdoB, PR e PTN. O assunto repercutiu na Assembleia Legislativa do Ceará. O deputado João Jaime, do mesmo partido do presidente da Câmara eleito, acredita em mudanças positivas no quadro político nacional. Serão 6 meses muito intensos e muito importantes para o futuro do Brasil. Nesses 6 meses é que as reformas que precisam ser feitas para que o Brasil volte ao eixo e volte a crescer, é que serão votadas no Congresso, e para isso depende muito, tanto do presidente da Câmara como do presidente do Senado. São matérias que, algumas delas, são emendas à Constituição Federal que precisam de quórum qualificado. Para o deputado Aldique Mota, a mudança acaba com a era Eduardo Cunha. É um presidente que vai entrar com força dentro do plenário, desconstituindo a força que tinha o presidente Eduardo Cunha. O ex-presidente Eduardo Cunha foi derrotado ontem. O candidato dele levou uma derrota, mesmo no voto secreto, uma derrota esmagadora, mostrando claramente que a Câmara dos Deputados não quer continuar seguindo o modelo que o deputado Cunha, Eduardo Cunha, vinha protagonizando. O deputado Leonardo Pinheiro vê com otimismo a mudança. Para ele, é a oportunidade de estabilidade da Câmara. A Câmara Federal, ela passa a ter um ambiente de mais estabilidade, né? Obviamente para que possa dar um bom andamento aos trabalhos daquela casa e possa contribuir com o governo federal nas importantes medidas, nas importantes mudanças que o Brasil necessita nesse momento para voltar à sua normalidade, para voltar o desenvolvimento, para voltar a geração de emprego e renda. O Instituto de Pesquisa e Estratégia Econômica do Ceará, IPES, divulgou a análise do Produto Interno Bruto do primeiro trimestre deste ano. Nos primeiros meses, o PIB do Ceará caiu 5,5%. No primeiro trimestre deste ano, o PIB do Ceará caiu em torno de 5%. A atividade econômica recuou 8% na indústria, com pior desempenho na construção civil. No setor de serviços, também houve uma redução em torno de 5%, puxado pelo comércio, ambos influenciados principalmente pelo desemprego e queda do consumo. Tudo isso resultado da crise econômica e política que o país atravessa. Foi o que revelou o levantamento divulgado pelo IPES. Uma queda expressiva, né, puxada especialmente pelo desemprego, que tem aumentado, e pela redução dos salários e pela inflação. Então, as famílias passam a consumir menos e isso acaba reduzindo o setor de serviços como um todo. Já a indústria, que é o nosso segundo segmento mais importante, você tem uma queda na transformação, que é o seu principal segmento dentro da indústria. E essa queda, ela é motivada pelos principais segmentos da transformação, que são calçados, alimentos e bebidas. São setores que produzem bens voltados ao consumo das famílias. Já o setor agropecuário cresceu quase 9%. Outros estados também fazem análise desses dados. Alguns, como Espírito Santo e Pernambuco, registraram uma queda mais acentuada que o Ceará, 14% e 9% respectivamente. O resultado desse primeiro trimestre do ano para o estado do Ceará, ele é acompanhado também de resultados negativos em outros estados, que também fazem a medição do nível de atividade econômica para o referido trimestre. Então, na verdade, esse número apenas retrata a realidade que nós estamos vivendo nesse período.
o que mostra que o Estado do Ceará está seguindo a trajetória, o comportamento da dinâmica da economia nacional. A perspectiva de melhoria, caso o cenário político e econômico se consolide nos próximos meses. Nós necessitamos, de uma maneira, de um modo urgente, que haja uma mudança de pensamento, de expectativa por parte de todos os agentes que formam a economia, tanto por parte dos políticos, principalmente eles, também como por parte dos empresários, que voltem a apostar na geração de empregos, para que com o aumento do número de empregos e aumento da massa salarial, o consumo possa retornar e aí você possa ter rebatimentos positivos. Pegar escritores, poetas e leitores e discutir o movimento literário cearense. Estes são alguns dos objetivos do Grupo Chocalho, que promove entre os dias 24 e 26 de julho o 5º Congresso de Escritores, Poetas e Leitores do Ceará. A repórter Camila Carvalho tem mais informações. Bom dia, Camila. Bom dia, Tiago. O evento tem o objetivo de comemorar os 33 anos do Grupo Chocalho, que é um dos grupos de arte mais antigos de Fortaleza. O congresso também deve comemorar o Dia do Escritor, em 25 de julho. Quem está aqui ao meu lado é o coordenador do Grupo Chocalho, o professor Auriberto Cavalcante. Como é que vai ser a programação desse congresso? Bom dia. Bom dia. O 5º Congresso, ele está organizado para levar não somente aos escritores a mensagem do grupo, o trabalho do grupo, mas principalmente para despertar nas pessoas a consciência da leitura e da escrita. Nós temos vários projetos de leitura e escrita que a gente já vem trabalhando esse tempo todo, festivais de poesia nas escolas públicas, e durante esse 5º Congresso nós teremos também um congressinho que vai ser dirigido para as crianças e adolescentes. A princesa da literatura infantil, a poeta e escritora Francinete Azevedo, vai estar coordenando esse trabalho. E teremos também palestras de interesse dos escritores, né, tanto da parte de edição, como principalmente da parte de conscientização. O professor Pedro Lira, que é professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, estará aqui com a gente, vai fazer uma palestra, vai lançar livro. A escritora Beatriz Alcântara, da Academia Cearense de Letras. O professor Batista de Lima, também da Academia, vai falar sobre a literatura cearense. E teremos lançamentos de livro. No dia 25 de julho é o Dia do Escritor. E nós vamos estar homenageando escritores, pessoas ligadas à cultura, e principalmente pessoas que nos ajudam, pessoas que vêm patrocinando o nosso trabalho, que vêm nos apoiando durante esses 33 anos, porque é impossível caminhar 33 anos sem apoio. E são essas pessoas, essas entidades que fazem parte da nossa história, né? Estaremos homenageando a Fundação Beto Studart, estaremos homenageando como forma de gratidão, porque também eles nos ajudam também, escritores como a Beatriz Alcântara, Lúcio Alcântara, Gonzaga Mota, que é ex-governador, que agora transformou uma parte do seu escritório em biblioteca, em livraria do autor cearense, porque lá o autor cearense vai poder vender o seu livro, né, e não pagar essas comissões altíssimas que são cobradas por essas livrarias. Enfim, vai ser uma festa bonita, lá na Casa José de Alencar, é um espaço maravilhoso. E nós convidamos todos os poetas, escritores, leitores, porque não adianta ter escritor se não tiver leitor. A nossa maior preocupação é com a formação de leitores. E convidamos, em especial, que o povo vá conhecer a casa onde nasceu o escritor José de Alencar. Muita gente aqui de Fortaleza não conhece o espaço. Tem pinacoteca, tem museu, é um espaço maravilhoso, restaurante, amplo estacionamento. Então, domingo, vamos lotar a Casa José de Alencar. Domingo, dia 24, e também no dia 25, que é o Dia do Escritor. Como os interessados podem participar, podem fazer inscrição? Bem, as inscrições poderão ser feitas antecipadamente através do blog do Grupo Chocalho. É grupochocalho.blogspot.com. Porque você fazendo a sua inscrição, você vai estar garantindo também o seu certificado de participação.
Obrigada pelas informações. Então, estão todos convidados. O evento será, esse congresso, será no dia 24, 25 e 26 de julho. Com você, Tiago. Obrigado, Camila. Daqui a pouco, audiência pública com juristas e policiais debate modificações na Lei Maria da Penha. Nós voltamos já. TV Assembleia é um canal de diálogo entre o Poder Legislativo e a sociedade. A transmissão diária e em tempo real da sessão plenária garante transparência na atuação de seus representantes. Sessão plenária, de terça a sexta-feira, a partir das 9 da manhã, ao vivo, direto do plenário 13 de maio, na Assembleia Legislativa. A democracia garante a igualdade de todos. Num país democrático, o voto de cada cidadão tem o mesmo poder. E você sabe quem torna isso possível? A Justiça Eleitoral. Ela faz parte do Poder Judiciário e é responsável por organizar, realizar e julgar as eleições. A Justiça Eleitoral é composta pelos cartórios eleitorais, TREs e TSE. O TSE fica em Brasília, onde ocorre o julgamento final das ações eleitorais e o planejamento de toda a estrutura das eleições. Os TREs estão em todas as capitais e julgam as ações eleitorais do seu estado, além de fazer a apuração e realizar grande parte do processo eleitoral. Já os cartórios eleitorais estão em milhares de municípios e fazem parte do dia a dia da população, prestando vários serviços aos eleitores. Então, quando escutar Justiça Eleitoral, lembre-se de quantos juízes, servidores e funcionários trabalham para que a voz de cada brasileiro seja ouvida. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia. Veja agora como está a agenda de atividades da Assembleia para esta sexta-feira. Camila Carvalho traz um resumo da sessão plenária de hoje. Camila. Tiago, na sessão plenária de hoje está prevista a leitura de um decreto legislativo de autoria do deputado Renato Roseno, de um projeto de lei de autoria do deputado doutor Carlos Felipe, que institui no calendário oficial do Estado do Ceará a Feira Regional da Agricultura Familiar e Economia Popular Solidária do território de Inhamuns e Crateús. Também devem ser lidos 49 requerimentos. E daqui a pouco, no comitê de imprensa aqui da Assembleia, o comitê cearense pela prevenção de homicídios na adolescência vai apresentar um relatório, fazer um balanço, né, desse comitê, das atividades do comitê. Esse comitê foi presidido pelo deputado Ivo Gomes e o deputado Renato Roseno é o relator. Vamos saber como é que vai ser a sessão plenária de hoje, quais são os deputados que estão inscritos para o primeiro expediente. O deputado Heitor Ferri, do PSB, o deputado Fernando Hugo, do PP, Júlio César Filho e o deputado Evandro Leitão, os dois do PDT, e a deputada doutora Silvana, do PMDB. Para o segundo expediente, o deputado Roberto Mesquita, do PSD, e até este momento, para o tempo de liderança, está escrito o deputado Heitor Ferri, pela liderança do PSB. Vale ressaltar que cada deputado tem direito a 15 minutos na tribuna, tanto no primeiro como também no segundo expediente. E no tempo de liderança, cada deputado tem direito a 10 minutos na tribuna. Com você, Tiago. Obrigado mais uma vez, Camila, pelas suas informações. Um projeto de lei que tramita no Congresso Nacional tem como objetivo modificar a Lei Maria da Penha. Uma audiência pública para debater o tema reuniu representantes da OAB, Defensoria Pública e delegados da Polícia Civil. Um divisor de águas. Assim é considerada a Lei Maria da Penha, criada em 2006. Mesmo após os avanços na legislação que combate a violência doméstica, as mulheres ainda enfrentam muitos desafios quando resolvem denunciar o agressor. Apesar de ser uma lei de referência internacional, alguns artigos ainda não foram regulamentados. Tentar fazer um diálogo, tentar fazer uma escuta da sociedade, que o projeto de lei não fez. Todas as conquistas das mulheres, toda a legislação, todas as redes que a gente foi criando ao longo dos últimos anos, a gente foi criando, dividindo isso com a sociedade, ouvindo a demanda da sociedade. Só as mulheres que são vítimas de violência sabem o que é preciso para isso. Então, o que a gente está tentando fazer no Brasil inteiro é tentar ouvir a sociedade, tentar ouvir as várias organizações para que a gente vá melhorando cada vez mais a implementação efetiva da Lei Maria da Penha. O delegado de Polícia Civil, Nival Freire, ficou responsável pelo caso da farmacêutica na época, que ficou paraplégica após levar um tiro do marido. Hoje, 33 anos depois do crime que deu origem à Lei Maria da Penha, Nival Freire aponta algumas alterações necessárias à legislação.
Uma delas dispõe que os delegados podem deferir medidas protetivas de urgência, o que, segundo ele, vai dar mais celeridade a processos e proteção às vítimas. Às vezes, essa medida, quando ela vai sair, ela já tem acontecido, em alguns casos, o pior. Então, nós estamos aqui para discutir justamente isso, a contribuição que o delegado de polícia possa dar, porque muito beneficiado vai ser as mulheres que poderiam ser vítimas de violência e, com essa atuação da polícia, isso aí vai ser evitado. Existe esse projeto de lei na Câmara que visa modificar a Lei Maria da Penha, principalmente no que concerne aos delegados e delegadas terem o poder, né, de deferir medidas protetivas de urgência, algumas medidas protetivas. Então, o projeto de lei tem alguns artigos, mas o que está causando essa discussão é o artigo 12B, que é esse relacionado às medidas protetivas. Esse foi um dos pontos mais discutidos da audiência pública, que contou com a presença de representantes da Defensoria Pública do Estado, que compõe hoje uma rede de proteção das mulheres vítimas de violência. Outro ponto do projeto de lei discutido no evento é que a lei determina que a vítima seja atendida preferencialmente por servidoras. A partir de hoje, o primeiro expediente entra em período de recesso legislativo. Você continua acompanhando as notícias do Parlamento e do Ceará no Jornal Assembleia, que vai ao ar todos os dias às 10 para 7 da noite, aqui na TV Assembleia. Nós voltamos com nossa programação normal no dia 1º de agosto. Bom dia!